Scooby-Doo. História de hoje, o sanatório assustador. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards. Esta é a estrada para a fronteira dos Estados Unidos, Fred? Não, eu acho que nós estamos perdidos. Você está perdido? Ô, Diabo, perdidos em pleno deserto. Vê essa boca para lá. Tenham calma. Vocês não têm com que se preocupar. Encontraremos a estrada principal em breve. Veja, olha ali, Fred, ali. Um bloqueio de estrada. Ué, o que está havendo, hein? Parem aí mesmo. Fiquem em seu veículo. Mas quem é você? Sou o guarda petrolino da patrulha da fronteira canadense.